Era uma noite de luas cheias. Eu estava observando os outros planetas quando vi um objeto estranhíssimo, com cores brilhantes, que se mexia em altíssima velocidade. Tive muito medo. Parecia movido por uma energia superior, muito potente. Minha família não acredita. Meus amigos acham que fiquei maluco. Mas juro que vi.